Olá, saudações a todos e todas. Estamos de volta para mais um episódio aqui do EmpregaCast, sua empregabilidade a poucos cliques de distância. Meu nome é Edvander Pires, sou bibliotecário da Universidade Federal do Ceará, trabalho aqui na BCH, minha amada Biblioteca de Ciências Humanas. Sou um homem de pele negra, cabelos pretos e curtos, olhos pretos e puxados, estou de óculos agora, né? Usando óculos de grau de armação azul e um pouco grossa, visto uma camisa azul escuro, e aqui atrás de mim eu tenho um cenário, né? Parte do acervo geral aqui da BCH, com a recepção, né? Separada aqui por um vidro, aqui, uma sala de vidro, a recepção onde a gente procede aí com atendimento à nossa comunidade. E numa mesa aqui, sobre uma mesa, eu tenho um quadro que veio para mim lá de João Pessoa, com a logo aqui do Plurisaberes e aqui as dicas de livros que eu sempre deixo aqui como mensagem subliminar, certo? Quero dar as boas-vindas. Estamos aqui nessa tarde para a gravação de mais um episódio nessa semana de lançamento do EmpregaCast. E o que é o EmpregaCast, né? Nós fazemos parte de um projeto chamado Banco de Talentos, que foi aprovado como parte de um edital publicado pela Prointer, aqui na UFC. A Prointer, que é a Pró-Reitoria de Relações Internacionais e Desenvolvimento Institucional, aqui da UFC. E aí, dentre as propostas desse edital da Prointer, como parte do primeiro Hackathon Inovando UFC, nós tivemos aí um desafio de propor uma solução para a Pró-Reitoria de Extensão, no eixo empregabilidade, mais especificamente para a agência de estágios, né? A agência de estágios da UFC que faz parte aí da Pró-Reitoria de Extensão. E qual a nossa proposta? Você que já acompanhou aqui essa semana de lançamento, mas eu preciso reforçar, é a produção de podcast a partir desse formato livecast, com áudio, né, imagem captadas aqui no StreamYard, com projeção para o YouTube, Facebook e Twitter, e posterior conversão e edição de áudio para a Podosfera. Em paralelo ao podcast, nós também teremos um diretório temático sobre empregabilidade, onde a gente vai disponibilizar uma espécie de biblioteca digital, todo esse nosso conteúdo produzido aqui e mais alguns textos e documentos em outros formatos que vão versar aí sobre o tema da empregabilidade, certo? Nós temos aqui um cronograma que nós começamos a seguir agora em julho, vamos até dezembro, nessa maratona de livecast, com parceiros muito importantes, por sinal, inclusive os convidados de hoje. Bom, antes de eu passar para os nossos convidados de hoje, deixa eu trazer aqui para a tela a Bianca também. Eu estou aqui, ao meu lado, Samuel Santos, intérprete de Libras. Teremos também aqui a Bianca Farias, que vai revezar aqui com o Samuel. Gratidão aí pela participação, tá? Agradecer à turma da Prointer, aos colegas da Prex, da Agência de Estágios, à direção do Sistema de Bibliotecas da UFC, na pessoa do meu diretor, meu colega bibliotecário, Felipe Ferreira da Silva, à coordenação do Plurisaberes, que é um programa, né, vinculado aqui à Prex, sob a coordenação da minha colega Juliana Lima, e ao Sintuf-se, que sempre está conosco em parceria, incentivando aí a nossa categoria de técnico administrativo em educação nessas iniciativas, né, de liderança aí de projetos aqui na UFC. É o Sindicato dos Trabalhadores das Universidades Federais do Estado do Ceará, o Sintuf-se. Então, para que vocês conheçam um pouco do trabalho do Sintuf-se, a gente tem aqui um pequeno vídeo institucional para soltar, certo? E aí eu volto na sequência já para dar encaminhamento a esse nosso encontro de hoje. Por que eu mereço um plano de cargos e de carreiras? Por que é importante buscar garantir os meus direitos? Por que construir uma categoria profissional forte? E é por você, que trabalha na UFC, UFCA ou Unilab, que o Sintuf-se existe, para garantir os direitos, os benefícios e o bem-estar de cada trabalhador. E é justamente essa união entre sindicato e associado que nos permite proporcionar descontos nos planos de saúde Unimed e Hapvida, suporte jurídico, acesso ao Clube Petrobras, ajuda de custo para quem for apresentar um trabalho em um congresso e auxílio funerário.
E não para por aí. Se você está com dificuldade de declarar o imposto de renda ou seja um aposentado e precisa de um atendimento médico, pode contar com a gente. Filice ao Sintuvis. Entre em contato conosco através de nosso telefone, site, Face ou Instagram e faça parte. Muito bem, muito obrigado, Sintuvis. Então, para que a gente entenda aqui como vai ser a dinâmica dessa live, nós temos aqui um modelo, né, de e-mail que a gente encaminha aqui convidando, né, a colegas, grandes profissionais para estarem conosco aqui no EmpregaCast. Nós temos três modalidades de gravação: a mediado solo, a mediado mesa redonda e mediador mesa redonda, que é a que caracteriza essa nossa conversa de hoje aqui nesse episódio, tá? E aí, a dinâmica. Nós temos a seguinte dinâmica. Essa fala inicial da gente aqui do EmpregaCast e do Plurisaberes. Teremos a palestra e o debate na modalidade escolhida. E, ao final, um espaço reservado de, no máximo, 20 minutos para a nossa interação, né? Aqui, nesse momento do YouTube, para também ser capturado aí para a podosfera. Nosso tempo de fala, na modalidade solo, até uma hora e até 40 minutos aqui para cada palestrante dessa mesa redonda. E o convidado que vai mediar essa tarde, né? Vai mediar aqui essa mesa, é o nosso colega Clístenes Braga, que eu já vou trazer aqui para a tela. E é ele quem vai dar encaminhamento aqui a essa dinâmica desta tarde, né? E você que está nos ouvindo aí também. Nossa mesa tem por título Empregabilidade no Campo da Cultura e das Artes, Desafios e Perspectivas. O Clístenes é ator, produtor cultural, professor e consultor em acessibilidade do Grupo Bandeira das Artes. Possui doutorado em educação com ênfase em educação acessível. Possui mestrado em linguística aplicada com ênfase em tradução audiovisual acessível. Especialista em gestão pública municipal com ênfase em acessibilidade cultural, todos aqui pela UES, né, Universidade Estadual do Ceará. É bacharel em administração com habilitação em marketing pelo Centro Universitário Estácio do Ceará e tem formação em artes cênicas pelo Centro de Formação e Pesquisa em Artes Cênicas do Ceará. Tem ampla experiência nas áreas de cultura e de educação, atuando principalmente nos seguintes temas: acessibilidade cultural e educacional, direitos humanos, políticas públicas de cultura e produção cultural. Clístenes, muito obrigado pela presença. O comando agora é seu. Obrigado, Divander. É uma satisfação imensa poder colaborar aqui com esta proposta super interessante, né? Queria, inclusive, já parabenizar toda a equipe do EmpregaCast, do Plurisaberes, você, Divander Pires, a minha amiga Joana Páscoa também. Queria saudar aqui os intérpretes de Libras que estão fazendo a mediação linguística para que todos e todas e todes possam ter acesso a esta programação. E eu aproveito aqui essa ocasião para me descrever para o público com deficiência visual que está acompanhando essa nossa produção aqui. Eu sou um homem de pele branca, cabelos curtos, lisos e grisalhos, levemente grisalhos, tenho sobrancelhas grossas, olhos castanhos, uma barba grisalha também, ralinha, levemente grisalha, tenho bochechas salientes e uso um óculos de armação transparente. Uso também uma blusa de mangas curtas, em tons de azul, com umas bolinhas, e eu estou aqui na minha casa, neste momento, aqui no ambiente, tem uma estante de estrutura metálica, na cor verde, aqui a partir acima do meu ombro esquerdo, né? Tem alguns objetos, CDs, livros, bonés, enfim, algumas coisinhas minhas aqui, e a parede e a porta são brancas, a porta está entreaberta. É isso, sou eu e onde estou. E queria aqui saudar também os nossos convidados e convidadas para esta tarde, né, a Selma Santiago, a André Vasconcelos e o Doug de Paula, que logo mais a gente vai apresentar com mais detalhes e contar com as falas extremamente importantes, né, pois são pessoas do campo da cultura que têm uma trajetória, uma militância muito importante aqui para a cultura do Ceará e também para o Brasil. Espero que nós possamos aqui ter uma tarde bastante proveitosa, tá certo? É isso que eu
queria dizer de início, e acho que a gente já pode convidar aqui para começar esse nosso bate-papo a Selma Santiago, ela que é gestora e produtora cultural, atriz, dramaturga, professora, e recentemente, né, dirigiu o nosso Teatro José de Alencar, e a gente fica muito feliz de contar aqui com a Selma Santiago aqui nesse nosso bate-papo, vou chamar assim, né, sobre empregabilidade no campo da cultura e das artes. Veremos aqui alguns desafios e perspectivas apresentados pelos nossos convidados e convidadas. Ah, lembrando que o meu sinal em Libras é esse aqui, tá? A letra K aqui, passando aqui do lado direito das minhas madeixas grisalhas. É isso para o público sul também. E, bom, vamos dar início aqui. Selma, muito boa tarde. Tudo bem com você? Boa tarde, Clístenes. Boa tarde, Samuel. Boa tarde a todos que estão nos ouvindo, nos assistindo. Né? Vou me audiodescrever aqui. Eu sou uma mulher branca, de cabelos recém-cortados, curtinhos, pretos, cacheados. Estou usando um óculos transparente, uns brincos de madeira bonitos, grandes, uma blusa meio cor-de-rosa, salmão, atrás de mim uma cortina branca com imagens soltas e um estante com alguns livros. Né? Em primeiro lugar, esse agradecimento de participar desse momento, porque muita gente, eu não sei se a gente já começa falando, Cristina, agora... Vamos criar uma expectativa aqui, vamos criar uma expectativa, Selma. Antes de você começar a introduzir a sua fala já dentro do nosso tema, eu queria só trazer aqui algumas informações que eu colhi, fiz minha tarefinha de casa, viu, Selma? Para a gente ter alguns dados, né, e alguns textos disparadores para as nossas discussões aqui esta tarde, tá bom? Uhum. Queria aproveitar aqui, enquanto eu estou abrindo o documento, cumprimentar também um professor que eu tenho aí na Universidade Federal do Ceará, que é do campo da biblioteconomia, professor Jefferson Veras, tá? Um parceiro também de outras atividades, queria deixar aqui o cumprimento para o professor Jefferson também, que é bibliotecário e que é professor aí desta casa. Bom, Selma, eu trouxe aqui rápidas pinceladas, né, o cenário da indústria cultural, tá? Mas isso... lá em entre 2004 e 2013, só para a gente ter aqui um balizador do que nós tínhamos do que nós temos atualmente, tá certo? Essa informação eu colhi na assessoria, junto à assessoria de comunicação do extinto Ministério da Cultura, ainda está lá numa página que tem o Plano Nacional de Cultura, acho que eles não conseguiram apagar isso ainda, tem essas informações lá que eu achei interessante trazer para a gente começar aqui. Né? O setor gera emprego, renda e tem papel de destaque no desenvolvimento da cadeia produtiva, impulsionando a criação de serviços especializados e a abertura de espaços para novos profissionais ingressarem no mercado. Esse é, ou melhor, era o cenário da indústria cultural, cuja potência vinha impactando positivamente no desenvolvimento do Brasil. As pesquisas apontavam à época que a participação do setor no PIB brasileiro, produto interno bruto, varia de 1,2% a 2,6%, de acordo com o órgão de pesquisa e o período avaliado. Na última década, né, isso lá em meados de 2013, o mercado formal de trabalho da indústria criativa totalizou 892,5 mil profissionais dos setores de cultura, consumo, mídias e tecnologia, uma alta de 90% no número de trabalhadores e trabalhadoras, bem acima do avanço de 56% do mercado de trabalho brasileiro no mesmo período. Os dados constam no mapa da indústria criativa no Brasil, com base nos anos de 2004 a 2013, como já havia mencionado, e divulgados pela Federação das Indústrias do Rio de Janeiro, em 2014. Bom, foram constituídas mais de 250 mil empresas, um incremento de quase 70% desde 2004, enfim, nós vimos ali numa crescente. Mas aí, Selma, hoje, trazendo para os tempos sombrios e atuais que a gente vive, numa informação da Folha de Pernambuco de novembro do ano passado, 2020, quase 900 mil trabalhadores da cultura foram demitidos no primeiro semestre de 2020. Demissões
que representaram uma queda de 12,2% de pessoas trabalhando na cultura. Então, eu trouxe para a gente começar aí esse nosso bate-papo, essas informações preliminares de um cenário que nós tínhamos, que aí, claro, anterior à pandemia também, mas anterior a muitas questões, né, na política brasileira, e o cenário que nós vivemos hoje, né, pós-pandemia. Pós-pandemia não, porque a pandemia não acabou, não passou ainda, mas pós-início de pandemia. Então, eu queria trazer essas informações, mas, obviamente, deixar você livre para falar a partir da sua experiência, o que você trouxe, e a gente vai, aos poucos, linkando com esses cenários que a gente apresenta aqui. A palavra está com você. Pois é, né, Clístenes? A gente tem... Eu não vou dizer que a gente tinha um cenário, porque a gente tem uma história que não dá marcha ré. A gente pode até pensar que está dando uma marcha ré. Não, a gente pode ter um momento nostálgico, e no momento é de uma nostalgia de péssimo gosto, é o que nós estamos vivendo agora, né? Uma nostalgia de péssimo gosto relacionada a essas áreas mais progressistas, podemos dizer assim, né? Áreas que reconhecem mais o valor humano do que o valor social, o valor coletivo do que o valor do capital, do que o valor do egocentrismo ou do individualismo, né? Nós estamos vivendo essa época saudosista, mas é interessante os números que foram colocados, porque nós estamos na era pós-industrial, né? Nós estamos numa sociedade pós-industrial, nós estamos numa era onde é o conhecimento, né? Nós estamos na era das tecnologias, né? Para as pessoas que estudam as outras ciências, as ciências imateriais, nós estamos até na era de Aquários, né? Até tudo isso se junta e mostra que nós estamos numa época onde o conhecimento e aí a cultura, o campo cultural está presente, está dentro dessa área, ele é muito valorizado. Não vai ser no meu pensamento, né? Eu penso assim e acredito, tenho certeza. Não vai ser um governo que demite 800, 900 mil trabalhadores que vai diminuir o potencial cultural que nós desenvolvemos, que vemos desenvolvendo ao longo da nossa história, que nós desenvolvemos sob a ditadura militar. Nós desenvolvemos produtos culturais maravilhosos, mentes criativas reconhecidas internacionalmente. Então, nós podemos dizer que o que acontece são esses hiatos que fazem, inclusive, a gente repensar. Tem uma imagem, que eu aproveitar que você falou isso daí, vou começar jogando uma imagem só para a gente ter uma noção do que é o campo cultural, que se puder colocar na tela, nesse momento, é um experimento, né, feito para a gente poder entender o que é um ambiente cultural. A gente está falando de empregabilidade no ambiente cultural. Então, nós podemos ter no ambiente cultural, desde o momento da criação, da inspiração e do trabalho para desenvolver um produto cultural, até o momento da fruição e do consumo, nós temos todo um sistema que pode ser desenhado, e que aqui eu apresento para vocês um experimento desse desenho, né, de espaços e de campos de atividade. Eu vou ler para ajudar, né, inclusive para as pessoas que não estão podendo ler, e nós estamos num podcast, então nós temos no ambiente cultural alguns campos, podemos dizer assim. No campo da criação, no momento da criação desse produto cultural, da obra de arte, nós temos o artista, a própria obra de arte está nesse momento, o produto criativo, que muitas vezes não é uma obra artística, mas com o incremento, com a chegada da economia criativa, das indústrias criativas, existem produtos na área da arquitetura, na área dos games, na área da moda, na área da gastronomia, que não são necessariamente ligadas aos tradicionais campos artísticos, mas que estão nesse ambiente da criatividade, da economia criativa. Então, produtos criativos, uma manifestação cultural, né, um reisado, um bumba meu boi, uma dança de coco, uma cantiga de roda, essas manifestações culturais todas, um mestre de
de rezadeira, uma mestra rezadeira, uma mestra boiadeira, Dona Dina, lá de Canindé, Dona Dina de Canindé, é uma mestra boiadeira. Todas essas são manifestações culturais que fazem parte desse campo da criação. E os bens imateriais também, né? Os bens, as obras de artes e a arquitetura, né? Prédios arquitetônicos de valor imenso para a história, de valor imenso para cidades, para as identidades culturais. Tudo isso está no campo da criação, isso são as obras criadas, está dentro da criação. Nós temos um outro campo, que é o campo da gestão, que é um campo onde você tem pessoas que trabalham com gestão pública ou privada, são pessoas que trabalham visando as políticas culturais. Né, que desenvolvem políticas, que conseguem ter essa visão mais ampliada do que uma ação cultural pode promover. São pessoas que desenvolvem programas culturais, projetos, trabalham com planejamento, são gestores de equipamentos. Então, a gente tem, já que a nossa temática é empregabilidade, vejam até agora o que eu falei de campos de trabalho, né? E aí, quando a gente fala empregabilidade, não necessariamente é um emprego, mas a geração de renda também, que é muito característico no ambiente cultural. Você tem no campo da gestão, tem vários profissionais. Você tem o campo da produção executiva, que são pessoas que organizam eventos, feiras, exposições, shows, espetáculos, captadores de recursos, elaboradores de projetos, né? E você tem toda essa parte que produz esses bens culturais da indústria cultural, né? Quer dizer, as fábricas de games, as fábricas de livros, as gráficas, tudo isso está na produção. É o que viabiliza com que aquela obra de arte, com que aquele produto criativo aconteça. É o produtor, é a produção. Aí, uma vez produzido, nós temos o campo da fruição dentro do ambiente cultural, né? Nós já vimos, temos o campo da criação, o campo da gestão, o campo da produção, o campo da fruição, que é onde a gente pode usufruir, onde a gente pode apreciar, absorver, conhecer, trocar com aquele bem cultural, né? Os centros culturais, os pontos de cultura, teatros, livrarias, cinemas, museus, ruas, rádios, TVs, internet, celular, todas as plataformas de internet, tudo isso são espaços de fruição. Praças públicas, eu nem coloquei aqui, mas tem praças públicas. A rua é um espaço de fruição, tem muitos artistas de rua, a gente sabe disso, né? O consumo, que é onde chega o ponto final. Eu vou deixar o consumo para o final, então vamos falar do outro campo, o campo da mediação, né? Na mediação, nós vamos ter profissionais que trabalham exatamente fazendo aquele ponto entre o bem cultural e o consumidor, que é o público. Muitas vezes, alguns produtos culturais precisam de uma mediação, e muitas vezes, alguns públicos precisam de um mediador, outras vezes, não. Depende muito da cultura, né? Da bagagem cultural das pessoas. Então, nós temos, às vezes, o agente cultural, o próprio bibliotecário é um mediador, né? Os monitores, os museólogos, as pessoas fazem monitoria em museus, guias de turismo cultural, críticos, curadores de festivais. Tudo isso são pessoas, e tem outras profissões que a gente podia até falar, mas tem outras profissões também que estão nesses campos. Também faz parte do ambiente cultural o campo da comunicação. A gente sabe que não adianta ter uma obra de arte em um equipamento cultural com um mediador produzido, tendo um gestor, se não tiver comunicação para que as pessoas saibam que existe, né? E aí nós vamos, temos os profissionais da comunicação, pessoal de jornalismo, de marketing, de publicidade, das mídias sociais, mídias alternativas, mídias tradicionais, e todos o carro de som entra aí, um motorista de carro de som, uma pessoa que desenvolve um programa para cá, uma gravação para carro de som, locutores. Todos trabalham com a comunicação. Na formação, no campo da formação, extremamente necessário, aí nós temos os profissionais, que são os professores, os mestres populares, os artistas que fazem residência, os oficineiros, as pessoas que promovem trocas, as pessoas que dão aulas online ou presenciais, professores, de ensino
tradicional, professores de ensino livre, de escolas livres, a quantidade de iniciativas de formação no campo da cultura que existe no Brasil é imensa. Quantidade de escolas de música, quantidade de escolas de arte, a quantidade de pessoas que ensinam voluntariamente em várias instituições culturais ou até mesmo sociais, é imensa. Nós temos um campo enorme de pessoas na formação cultural. Temos ainda as pessoas, e nós, é legal, nós estamos falando aqui dentro de uma universidade, né, no campo da investigação, que, além de tudo isso, ainda tem as pessoas que fazem pesquisa, né? A própria academia é o campo de investigação por natureza, né? O pessoal da área da economia, para descobrir esses números que o Clístenes falou há pouco tempo, é muito interessante. Ainda bem que tem o pessoal da economia, que tem essas pesquisas da FIRJAN, Federação das Indústrias do Rio de Janeiro. Foi a Federação das Indústrias do Rio de Janeiro que fez essa pesquisa que o Clístenes falou há pouco tempo, né? Exatamente por conta da indústria cultural, né? O pessoal da crítica, que ao fazer uma crítica, ele tanto é mediador de uma obra de arte, como ele, ao mesmo tempo, ele investiga essa obra de arte para poder ter esse pensamento crítico. O pessoal da preservação e do restauro, preservar e restaurar bens materiais, é um estudo de pesquisa imenso, né? E tudo isso, a gente chega, finalmente, ao consumidor, que também é um campo cultural interessantíssimo. Tudo isso é para quê? Para que a pessoa possa consumir. Quando a gente fala consumir, não é pagar, não é um consumo econômico, é apreciar, é usufruir, que é o público em geral, a população em geral. Esse é um desenho, é uma proposta de desenho que eu estou, está em construção, aceitando colaborações, viu? Para a gente compreender essa complexidade que é um ambiente cultural e o quanto ele é importante nas nossas vidas. E aí nós vamos para a importância dele nas nossas vidas, né? Aí eu agradeço aí a imagem, a gente já visualizou, né? É, como eu falei, nós estamos na era do conhecimento, né? Então é inevitável a valorização cada vez maior dessa área e dos profissionais dessa área, né? Eu escrevi várias coisas aqui, mas uma delas é o seguinte: eu trabalhei no Ministério da Cultura, na Secretaria de Economia Criativa, antes de acontecer esse delay que está acontecendo, né, esse intervalo que está acontecendo no nosso desenvolvimento cultural, principalmente, mas eu considero isso uma pausa. Dará trabalho retornar, dará, mas nós temos criatividade e força suficiente para isso, em breve retomamos, mas paramos o fio da meada num momento muito interessante, onde estava sendo negociado o Ministério da Cultura, quando voltar, vou começar a falar desse jeito, quando o Ministério da Cultura voltar, ele voltará a uma articulação com o IBGE, para criar uma conta satélite da cultura. Isso é fundamental, porque nós não temos ainda no censo, que por sinal está suspenso, mas que também voltará, nós não temos no censo ainda todos os indicadores culturais que nós desejamos para poder mostrar em números esse quadro que eu acabei de apresentar, né? Da complexidade, da quantidade de pessoas que são empregadas, que têm geração de renda, da quantidade de recursos que são movimentados através das artes e do conhecimento e da economia criativa. Então, a conta satélite da cultura é extremamente importante, primeiro, para revelar isso, segundo, para poder oficializar, inclusive, profissões no Código Brasileiro de Ocupações, na categoria Código Brasileiro de Ocupações, se não me engano, esse é o nome. Nós não temos muitas profissões categorizadas no campo da cultura, no campo artístico e cultural, exatamente por conta de uma falta de definição que vem lá na raiz. Não temos uma conta satélite, mas esse estudo é um estudo que avançou, né? Ele deve estar pausado, como várias coisas, mas que ele será retomado. E aí nós vamos, sim, conseguir mensurar a quantidade de recursos real que a cultura movimenta no Brasil. Ontem, eu vou dar uma pausa para uma coisa muito interessante.
Esses dias, ontem, eu estive numa apresentação de uma pesquisa que a Fundação Cultural de Quixadá fez. Olha que interessante. Tenho até anotado ainda que eles pesquisaram na prefeitura de Quixadá, que é uma cidade do interior aqui do Ceará, uma cidade de pequeno porte, artistas, e descobriram que quase 90% das pessoas entrevistadas no campo cultural estavam na idade produtiva. Destas, 54% tinham a arte e a cultura como única fonte de renda. Vejam bem, nós estamos falando de São Paulo, nós estamos falando do Rio de Janeiro, nós estamos falando de Fortaleza, nós estamos falando de Belo Horizonte, estamos falando de uma cidade do interior do Ceará. 54% das pessoas que foram entrevistadas, que é um volume bem grande, eles entrevistaram 218 pessoas envolvidas com arte e cultura. Para uma cidade desse porte, eu creio que foi um bom número. 54% das pessoas vivem exclusivamente do que ganham com arte e cultura. Então, nós temos sim um grande número de profissionais. Não estamos mais falando de um mercado de amadores, estamos falando de um mercado de profissionais. Destes, 75% da renda é para a família, para a sustentabilidade da família. A quantidade de pessoas que vivem dessa atividade é cada vez mais crescente, até porque o mercado está crescente, né? E só para terminar de falar um pouquinho dessa pesquisa que a gente viu ontem, eles estudaram, fizeram um estudo de caso de uma quadrilha junina. Dessas tantas quadrilhas juninas que a gente vê, mas que eu acho que pode ser muito bem uma escola de samba, pode ser muito bem uma Paixão de Cristo. Essas manifestações que a gente tem aqui no Nordeste, muito forte, né? São as quadrilhas juninas. Inclusive, o Ceará é o estado que mais tem festivais de quadrilhas juninas, né? Então, a quantidade de quadrilhas juninas é enorme. Eles fizeram um estudo de uma quadrilha junina, quanto uma quadrilha junina projeta, investe, né, podemos dizer, no município, em torno de R$ 77 mil, uma quadrilha junina apenas. Às vezes, uma cidade tem cinco, seis, sete quadrilhas juninas. Para um município pequeno, isso é bastante inversão de recursos, né? Quer dizer, nós temos em apenas uma manifestação cultural uma quantidade de recursos que, às vezes, outras categorias não têm. E além de movimentar o comércio local, movimentar as costureiras, movimentar os técnicos, movimentar os lavadores de carro, os postos de gasolina, que eles fazem turnês, as lojas que vendem aviamentos para o figurino, a banda de forró, e esse custo sem pagar os brincantes são voluntários. Se fosse pagar os brincantes, que sei lá, deve ser em torno de umas 30, 40, 50 pessoas, esse valor seria bem maior ainda, né? Então, que potencial nós temos? E é uma atividade que não dura somente durante um período. Termina um ciclo, já se inicia a produção do próximo ciclo. Esse é um exemplo muito interessante, e é bem legal a gente hoje estar falando desse assunto, porque no meio de tudo isso chegou esta pandemia que nos revelou ainda mais a importância da cultura e da arte para a nossa sanidade mental, né? Para a nossa sobrevivência à solidão, sobrevivência ao distanciamento físico, né? Nós nos reencontramos através desse instrumento, dessa tela, e também aprendemos a consumir mais produtos culturais através dessa tela. Nunca teve tanto consumo de produto cultural, tanta gente descobrindo coisas novas como nesses últimos tempos. Isso tudo, gente, eu não sei como é que está o tempo aí, eu não marquei, viu, Cristenis? Mas isso tudo, e eu creio que as outras pessoas vão falar ainda, nós temos os campos ainda do Cristenis aí, nós temos ainda o campo Tá dos festivais, tranquilo. das mostras. Já passou? Não, tá tranquilo, pode ir, você ainda tem mais uns 5 minutinhos aí. Nós temos ainda o campo que são os festivais, as mostras, os eventos culturais, que são verdadeiras indústrias, né? Quando a gente fala indústria, que aí diz assim, você é um funcionário você conseguiu emprego na indústria cultural. Quando a gente fala indústria, claro que a gente fala, os
né, os conhecimentos básicos de indústria cultural, de bens de consumo reproduzidos em massa, etc. e tal, livro, cinema, disco, etc. e tal, mas os festivais têm uma estrutura de organização que são consideradas indústrias culturais e são campos enormes, né? Nós hoje temos adaptado para o nesse momento que nós estamos vivendo, adaptado para esse formato à distância, muitos festivais. Eu vou dar um exemplo aqui de um festival que, inclusive, está encerrando suas atividades, que é o Festival Festa do Sol, que eu tive a alegria de fazer, tenho a alegria de fazer parte também dessa estrutura, onde ele seria todo presencial e se transformou em virtual. Então, foi impressionante como houve uma mudança. Os produtores, que seriam produtores locais, tornaram-se produtores de locação de filmagem, né? Então, quer dizer, você não diminuiu a quantidade de profissionais, pelo contrário, né? Foi interessante essa observação. Foi aumentar a quantidade de profissionais que seriam necessários para poder realizar o festival. Então, são verdadeiras indústrias esses festivais, né? E é um espaço que eu acredito que, ao se investir mais em capacitação, e aí vem finalizando aqui meu pensamento, ao se investir mais em capacitação, em formação de profissionais que não são necessariamente do campo da criação, nós vimos vários campos no ambiente cultural, né? E quando você forma mais profissionais na área técnica, profissionais na área da gestão, profissionais na área da produção, né? E em todas as outras áreas, críticos, mediadores, pesquisadores, em todas as outras áreas, nós podemos dizer que sim, nós vamos ter um campo cultural, um ambiente cultural completamente aquecido, né? E passível de uma grande empregabilidade. Infelizmente, aí vem os desafios, né, que falo aqui, desafios e perspectivas. Os desafios, eu considero esse um desafio muito grande. É o desafio da gente ampliar, para além da criação artística, a formação de profissionais. Nós hoje temos vários cursos, aqui em Fortaleza, por exemplo, de teatro, de cinema, de fotografia, de música, de dança, que formam profissionais criadores. Mas nós não temos, por exemplo, um curso de produção cultural. Nós não temos um curso para gestores culturais, nós não temos formação de críticos, formação de mediadores. E isso, para mim, é o principal desafio, porque nós temos o potencial, nós temos todo o material necessário para que esse ambiente seja pleno, né, de criação, de produção, de empregabilidade, de geração de renda, de consolidação da nossa identidade cultural, inclusive, nosso reconhecimento enquanto cearenses, fortalezenses, brasileiros, mas, para mim, o desafio é esse da formação, e que bom que eu estou falando aqui dentro de uma universidade, né? Lanço aqui esse desafio para a universidade de investir nessa área, porque nós temos necessidade e potencial e muita gente desejando isso. Eu agradeço aí, Cristina, aí a gente continua conversando com os outros convidados. Muito bem, nós é que agradecemos, Selma. Esse diagrama, vou chamar de diagrama que você apresenta, ele traz uma panorâmica, né, desse ambiente cultural, dessa indústria cultural, do setor cultural, como nós quisermos chamar, muito importante, e nos faz perceber, claro que nós que já atuamos no campo da cultura percebemos isso claramente, mas para quem não é, talvez não tenha essa ligação tão íntima como nós temos, fica claro nessa sua apresentação que o campo, né, da cultura, ele é extremamente complexo. Não é simplesmente uma indústria de entretenimento. Claro que tem o objetivo de entreter, sim, né? Mas a cultura não é só isso. E aí você vê aí uma cadeia produtiva gigantesca, com muitas funções, muitos postos de trabalho.
você coloca muito bem, não só empregabilidade, como a gente costuma entender com carteira assinada, numa empresa, enfim, numa loja, no comércio varejista, mas aqui nós temos a geração de renda a partir de empregos temporários, a geração de renda direta e indireta. Quando você traz o movimento junino, que é uma cadeia produtiva muito organizada, na minha opinião, acho belíssimo, né, o trabalho que quem é envolvido no movimento junino faz, ele também gera a renda para quem não está diretamente ligado ao movimento junino. Por exemplo, você falou muito bem dos festivais, o Ceará é um dos que mais tem festivais juninos, né, a partir da articulação desse movimento. Festival junino que se instala numa cidade, num bairro, ele gera ali para a população, né, para a economia local, muitas possibilidades. É o pipoqueiro, é o cara que vende o churrasquinho, que está ali. O indireto, né? A geração de renda indireta é imensa. Perfeitamente. Você fomenta o comércio local. As pessoas que vão ao festival para consumir, como você colocou, né, também nessa perspectiva de consumo, não só o consumo econômico, né, mas enfim, nessa perspectiva de consumir, de fruição artística, cultural, né, ela vai também consumir ali um produto, uma pipoca, um refrigerante, um churrasquinho, né? Às vezes as feirinhas também se instalam próximos aos festivais com artesanato, então você já tem o artesão também ali tendo a oportunidade de apresentar a sua arte, muitas vezes ligado ao movimento junino, outras vezes não. Então, assim, de muita, vamos dizer assim, de muita sensibilidade, essa apresentação que você nos faz, ainda, como você mesma disse, ainda está sendo investigada, ainda está sendo trabalhado, mas já é uma fotografia, vou usar essa analogia, uma fotografia muito nítida, né, da compreensão que a gente precisa ter do setor cultural, desse ambiente cultural, como você coloca. E aí, você falando de geração de renda, de possibilidades, né, das pessoas que são envolvidas nesse campo, de trabalharem, mesmo que temporariamente, eu estava vendo aqui, enquanto o trabalhador médio, né, da indústria, que não seja da indústria cultural, ganha R$ 2.000 por mês, o criativo supera 5,4 mil mensais. Isso não sou eu que estou dizendo. Quem disse isso foi o Gabriel Pinto, né, que é o gerente, ou pelo menos que era o gerente da indústria criativa do sistema Firjan, né? Ele, inclusive, complementando a fala dele, ele dizia: é uma visão atrasada não reconhecer o potencial de negócios da cultura. Os trabalhadores criativos estão ganhando espaço ano após ano. Nessa pesquisa de Quixadá, esqueci de falar, 15% das pessoas que responderam ganham de R$ 1.000 a R$ 5.000. Ou seja, porque é uma atividade que tem um valor agregado intangível, um valor criativo, um valor intelectual. Não é uma pessoa que faz um parafuso, é uma pessoa que faz uma obra única. No campo cultural, mesmo as pessoas que não sejam artistas, os seus trabalhos são únicos, porque estão trabalhando com produtos únicos. Isso tem um valor diferenciado, isso tem uma valoração no mercado diferenciado, tanto do produto como a mão de obra. É verdade, muito bem colocado. De forma, fato que a gente está tratando justamente de produtos únicos, né? Como você colocou, né? É uma obra artística, é um produto único. E a gente precisa ter em mente a necessidade de valorização disso. E você colocou também, que eu já vou pegar um gancho para convidar logo mais a nossa próxima convidada, na questão da pandemia. O que seria de nós se não fosse, né, a produção cultural, as obras artísticas, né, que encontraram nessa pandemia um novo formato para continuar trabalhando e para continuar nos oferecendo uma possibilidade, inclusive, como eu costumo dizer, de promoção de saúde. Porque cultura e arte também é promoção de saúde, e eu acho que nesse período de pandemia isso ficou muito claro, pelo menos para mim, né? Então, eu venho defendido, e já tive até algumas lives sobre esse tema, né, com profissionais de saúde, comprovando que a arte ela tem uma contribuição imensa, né, para a promoção da saúde das pessoas. Saúde emocional, saúde, até a saúde física também, saúde psicológica, enfim, é isso, né? São as inúmeras, talvez infinitas possibilidades, né, que a cultura tem de promover o bem-estar humano. Muito obrigado por essa sua fala inicial, peço que você continue aqui conosco. E aí eu queria, antes de chamar a nossa próxima convidada, Selma, pela sua fala, eu acho que ficou claro aqui para todos nós,
que acompanha aqui o nosso bate-papo, a sua experiência. Mas eu queria registrar de forma oficial, já que eu não fiz isso no início, né? A Selma, gente, ela é gestora cultural com mestrado em gestão cultural pela Universidade de Barcelona, especialista em gestão de produtos e serviços culturais pela nossa UES, socióloga, pesquisadora, docente e consultora em políticas culturais, gestão de organizações e equipamentos culturais e economia criativa, como ela bem falou, que trabalhou no Ministério. Atriz, dramaturga e diretora teatral da Companhia de Teatro, Que História É Essa? Foi diretora-geral do Teatro Zé de Alencar, como eu já havia anunciado, consultora pesquisadora da Unesco e coordenadora do Programa de Formação para Competências Criativas. Está aí feito o registro oficial e parabenizo, né, por toda essa trajetória, né, Selma, que você tem na sua militância no campo cultural. Muito obrigado. Estamos juntos. Vamos seguindo aqui. E agora eu queria convidar, na sequência, né, a Andréa Vasconcelos, ela que, já vou anunciando aqui, Andréa, ela que é idealizadora e gestora da A Casa é Sua, casa de produção, coletivo, né, e especialista em gestão estratégica de políticas públicas pela Unicamp, FPA, e socióloga pela Universidade Federal do Ceará, né, filha desta casa aqui que nos acolhe hoje, nesta tarde. É diretora executiva sócia na empresa Ideais Produções e articuladora da Rede de Empreendedores Culturais. É membro do Fórum de Produtores Culturais, idealizadora da Mostra de Palhaçaria Feminina do Ceará e Encontro de Produtores Culturais do Ceará. E acho que faço o registro também que é membro do Conselho Estadual de Políticas Culturais, né, suplente da cadeira do circo. É isso, Andréa? Então, esta é a Andréa. Passo agora, inicialmente, para você fazer a sua apresentação, Andréa. Depois eu tenho um textinho aqui para a gente disparar aqui as nossas ideias. Por favor, com você. Olá, querido Clístenes. Já vou aqui deixar rapidamente, faço aqui a minha audiodescrição. Sou mulher parda, uso óculos com armação vermelha, tenho cabelo preto com as pontas azuis, estou vestindo um vestido preto listrado, com um casaquinho vinho. Atrás de mim, uma parede branca que divide aqui com uma cortina. Antes de passar o texto que você já mencionou aí, eu quero deixar aqui meu abraço a todos os profissionais que compõem a Biblioteca de Ciências Humanas da UFC, meu cantinho durante muitos anos. Eu que venho, como o Clístenes já falou, da Universidade Federal, com muito orgulho, universidade pública, e ali das ciências sociais, do curso de ciências sociais. Então, minha origem é exatamente aí, inclusive consigo sentir ainda o cheiro dos livros aí na prateleira. Então, Clístenes. A boa filha casa retorna, de alguma forma, nem que seja nesse campo virtual, né? Tá bom. Olha, André, você viu aí, ouviu, acompanhou o nosso bate-papo, eu e Selma, né? Então tem alguns dados aí que você pode, inclusive, se utilizar, mas eu queria puxar um pouquinho aqui por essa situação que envolve a pandemia, né? E essa, inclusive, uma, não vou dizer que é um neologismo, mas uma palavra que passou a fazer parte do nosso cotidiano com mais... com mais frequência, né, que é teletrabalho. E aí eu trouxe aqui rapidamente um pequeno texto de uma nota técnica de conjuntura, que é do quarto trimestre de 2020, do IPEA, tá certo? O título é O Setor Cultural na Pandemia, o Teletrabalho e a Lei Aldir Blanc, que eu queria também aqui anunciar para você que nos acompanha, que a Andréa é uma articuladora da Secretaria da Cultura do Estado do Ceará, no que diz respeito à implantação, execução da Lei Aldir Blanc aqui no Ceará. E eu acho que ela, inclusive, pode falar um pouco, né, sobre isso, né, essa lei que veio para amparar, para nos dar um respiro com relação a essas questões que envolvem a paralisação do setor cultural em virtude da pandemia. André, o texto é rapidinho aqui. As estimativas de participação do setor cultural na economia brasileira antes da pandemia variavam de 1,2% a 2,6% do PIB, como eu já tinha falado. E o conjunto de ocupados no setor cultural representava, em 2019, 5,8% do total de ocupados, ou seja, em torno de 5,5 milhões de pessoas. A pandemia impactou significativamente a dinâmica do mercado de trabalho cultural e o teletrabalho
foi uma das alternativas encontradas para acomodar a necessidade das empresas e, obviamente, de todos aqueles que fazem parte da cadeia produtiva da cultura. A pandemia da Covid-19 não apenas mostrou as fragilidades da área cultural, mas também as dificuldades de compreensão e reconhecimento político do setor. Na pandemia, o teletrabalho foi uma alternativa para manter atividades culturais no contexto do trabalho subordinado, gerando consequências imprevistas, com diminuição de custos, possibilidades de demissões e reestruturações produtivas. Bom, o final dessa história a gente não sabe ainda, porque ela ainda está acontecendo. Então, esse texto aí para disparar aqui a nossa discussão, mas como eu falei anteriormente para a Selma, fica à vontade para você explanar a partir do que você já preparou, e a gente vai dialogando com essas informações também. Está com você. Bem, como você sabe, eu falo muito, então, para não me perder, eu organizei aqui um roteirinho para a gente poder trazer aqui algumas questões que eu acho que são importantes. Vou tentar falar um pouco desse cenário. Primeiro, saudar você, querido Clístenes, a Selma e o Doug, também meu colega aqui de Conselho Estadual de Políticas Culturais, que também vai ter a oportunidade de estar aqui conosco. E é uma grande alegria dividir sempre o espaço com vocês, pessoas que nos inspiram para que a gente continue essas lutas, que são lutas que não têm fim, né? E precisam aí que a gente continue nessa batalha. Bem, acho que a Selma faz uma apresentação, né, um pouco dessa própria cadeia produtiva, de todos os agentes que participam do cenário, dessa cena cultural, que é ampla e diversa. Eu vou tentar falar um pouco dessa situação, né, que vem nos abate, dessa fragilidade dessas políticas, né? Bem, vários acontecimentos têm ocorrido dentro do setor cultural nos últimos anos, em âmbito nacional, nesses últimos anos, nós tivemos a extinção do Ministério por um governo, depois, com a mobilização da classe artística e a ocupação de espaços culturais, o Ministério retorna. Depois, no momento seguinte, sob nova gestão, né, no âmbito federal, a extinção se confirma novamente e se mantém até os dias de hoje. O governo que aí está, que foi eleito numa campanha de difamação da classe artística e da maior lei de incentivo fiscal do país, né, que ajuda muito, que deixa aí o setor numa situação um pouco melhor dentro dessas fragilidades que é a própria lei Rouanet. Bem, o que temos à frente dessa política atualmente para o campo cultural é uma pasta em total desconexão com o segmento, e um segmento que, por sua vez, vem tentando aí se organizar de diversas formas, em diversas frentes, tentando segurar e dar manutenção a algumas dessas políticas, né, que restaram, vamos dizer assim. Bem, as políticas públicas que aí estão muito longe de dar conta das várias demandas que o setor, né, vem estruturando, organizando e apontando. E essas demandas, principalmente nesse momento, né, são demandas que também surgem nesse momento de emergência, onde a pandemia paralisou as atividades culturais, fechando teatros, fechando inúmeras empresas, e as pequenas de pequeno porte, as empresas de pequeno porte, que são exatamente onde nós nos encontramos, né, as empresas do setor cultural. Muitas delas sem perspectiva de reabertura, e aí eu não posso deixar de falar, assim também como fechou muitos circos, lonas de circo que inclusive deixaram de existir. E só para a gente ter um dado com relação ao estado do Ceará, e a gente entender um pouco de perto essa situação, foram levantados dados pela Associação de Proprietários Artistas e Escolas de Circo do Ceará em fevereiro e abril de 2020, onde nós mapeamos 49 lonas no início ali da pandemia, né? Com famílias itinerantes, com aproximadamente aí 500 artistas ainda vivendo nessas lonas. Agora, em 2021, nesse mesmo período, já com uma nova pesquisa que realizamos através de um outro projeto, só encontramos 32 circos, ou seja, 20 circos, o que a gente encontra, né, para entender um pouco onde estão esses circos, dentro desses 20 que não existem mais, não estão mais sendo encontrados, ou estão em outras cidades, ou em outros estados, ou eles estão... venderam seus equipamentos para sobreviver. Bem, hoje,
entre esses demandos e retrocessos que inclusive a Selma já pontuou, né? Temos aí uma secretaria, e aí, para usar um termo muito nosso, sendo rebolada, né, de um ministério para o outro, já passou pela cidadania, já passou pelo turismo, e agora se encontra no Ministério do Trabalho. Gestores à frente de entidades e desses departamentos ligados aí a essa Secretaria de Cultura, com visões deturpadas, autoritárias, reflexo aí dessa desconexão que eu já falei, né? Sem conseguir entender esse processo de pensar políticas públicas que sejam responsáveis. As políticas públicas no campo cultural são muitas vezes políticas reparadoras, políticas afirmativas, e que tendem aí a dirimir as desigualdades históricas, né? Ou mesmo encaminhar à frente a partir do que já vinha vindo sendo construído a muitas mãos, que, no caso, eu faço aqui menção ao nosso Plano Nacional de Cultura, que já está no momento de ser revisado, por exemplo. Voltando para o próprio segmento cultural, para o setor cultural e seus agentes, nesse tempo que nós estamos vivendo, extremamente caótico, é importante que a gente entenda que essa fragilidade, né, e essa desconstrução dessas políticas públicas vão afetar profundamente o nosso setor. A partir de março, então, a partir da pandemia, da questão do próprio isolamento social, o setor para, né, para diminuir essa questão da própria disseminação, né, com o mínimo controle dessa disseminação, e as atividades culturais, elas são paralisadas de ponta a ponta, né, no mundo, não só no Brasil. Um dos primeiros setores a sofrer o impacto foi o nosso setor cultural, e a gente pode até dizer, né, que a cultura, que muitas vezes traz esse símbolo de produções que são extremamente atemporais, a gente pode inclusive citar o Raul dizendo que ele, naquela música que ele canta, né, o dia em que a Terra parou, e parou para todos nós. Mas aí eu fico a me perguntar, né, e deixo inclusive essa pergunta para que vocês possam responder comigo. Será que nós paramos em algum momento? Eu penso que não, né? Enquanto estávamos aí isolados nas nossas casas, começando a experimentar, como o próprio Clichens coloca, o teletrabalho, né? Nós começamos também uma ampla mobilização, né, do segmento, tentando criar uma sinergia e uma resposta, né, às políticas que vinham sendo aí tratoradas, né, amplamente, e a gente vê na necessidade de retomar em algum rumo que fosse possível a gente conseguir atravessar esse momento. Então, trabalhamos tentando fortalecer frentes, promover debates, reencontramos, então, um setor com profissionais não formalizados, que não possuíam renda fixa, que não poderiam realizar nesse momento o seu ofício cotidiano, um setor que não tem previdência social e que as políticas públicas não são estáveis, não são previsíveis para garantir a sobrevivência. Esse triste cenário, mesmo com o isolamento social, que mostrou a sua dura face, os movimentos culturais e a sociedade civil organizada, no caso aqui específico também do Ceará, se transformou numa grande rede solidária para que a gente conseguisse, de uma certa forma, chegar no campo cultural, nos profissionais que mais necessitavam, com o mínimo, né, com as cestas básicas e com alguns recursos financeiros aí, mesmo de com pequenas cifras, mas que fosse possível a gente conseguir sobreviver e sobreviver juntos a todo esse caos sanitário que a gente estava vivendo. E aí, Clichens fala do processo de adaptação, né? Nós, seres vivos, seres humanos, precisamos nos adaptar para sobreviver. E adaptação ou passagem para as plataformas virtuais, as redes sociais, foram a nossa saída, quase que uma corda no fundo de um poço, quase sem fundo, né? Alguns governos lançaram ainda editais, totalmente digitais, para que esses agentes culturais pudessem realizar atividade por meio das lives.
e assim receber cachês, né? Mas nós sabíamos que seria impossível contemplar todos, todas e todos. Não estaríamos chegando, né, uma parte importante desses trabalhadores, como os técnicos, como os produtores, demais profissionais que fazem parte, compõem essa cadeia produtiva. Em meio a essa pandemia, nesses dois últimos anos, a arte transformou num grande projeto, como o próprio Clístenes disse, de promoção de saúde, talvez mais importante da história da humanidade, que a história da humanidade pôde presenciar. As manifestações artísticas nos mantiveram em alerta, conectados uns aos outros, apesar de isolados. E aí, mesmo percebendo a importância do setor, também percebemos junto a fragilidade e as profundas brechas fruto dessas políticas que ora acontecem e ora não existem mais. Isso é muito complexo, né? Isso deixa a situação cada vez mais difícil. As políticas que nos atendiam diretamente foram sendo destruídas uma a uma. Encontramos, então, na Lei Aldir Blanc, um exercício em todos os sentidos de participação e de integração social entre os entes da federação, estados, municípios, sociedade civil, governos, gestores, né, e os parlamentares. Essa experiência ela não pode ser esquecida nem desperdiçada, mas nós precisamos, inclusive, conseguir fazer uma longa e intensa avaliação sobre esse processo. Precisamos ir também continuar, na realidade, na contramão, né, desses pensamentos políticos que nos ignoram, nos difamam, nos separam, e valorizar esses espaços que conseguem nos reunir e nos fortalecer, né? Que a gente possa, inclusive, construir uma nova era de políticas públicas que elas realmente consigam olhar para o setor e entender a sua diversidade, entender as idiosincrasias, entender o diferencial, né, desses, para que esses profissionais precisam para continuar produzindo, criando, né, circulando e fomentando esses processos culturais. E aí também para trazer dados, e aí depois eu vou trazer uma outra informação, mas com dados de um estudo nacional realizado também pela FGV, em parceria com a Secretaria de Cultura e Economia Criativa de São Paulo e o SEBRAE, ele revela que a queda de 31,8% do PIB do segmento cultural aconteceu em 2020. Para a maioria desses pesquisados, serão mais de 5 meses na época, né? Eles previam que mais de 5 meses até a reabertura total da economia. No caso da manutenção dos postos de trabalho, 19,3% informaram que realizaram demissões. O setor que mais fechou postos de trabalho foi publicidade, mídia e imprensa. Sobre a situação financeira, 40,8% indicaram que possuíam dívidas de empréstimo e empréstimos em aberto. Além disso, 20% estão com compromissos atrasados. E com relação a crédito, né, foi mapeado também que 35,1% responderam que já buscaram empréstimo, mas que só 4,6% conseguiram. Então, eu entendo que nós precisamos olhar melhor e discutir mais sobre a economia da cultura, com caminhos mais efetivos, né, de forma mais assertiva, entender como essas linhas de crédito podem chegar realmente ao setor. Inclusive, era uma previsão, era uma linha de atuação da Lei Aldir Blanc, que acabou que não se efetivou em muitos estados. A gente precisa continuar essa discussão de forma mais aprofundada. Melhorar o relacionamento do segmento cultural com as empresas, né? Isso ainda assim é um distanciamento muito grande, né? Existem muitos medos nesses processos de incentivo à cultura através das leis de incentivo. Temos um querido companheiro de luta, o Raimundo Moreira, que fala exatamente de políticas públicas de estabilidade e previsibilidade. E é isso que o nosso setor precisa caminhar nesse sentido, né? E por políticas que nos reconheçam, nos respeitem, nos vejam como cidadãos, cidadãs, trabalhadores e trabalhadoras do setor cultural, né? Então, precisamos ocupar esse lugar de destaque dentro das agendas e dos processos decisórios de gestão pública. E isso é urgente, né?
Nós geramos renda, nós geramos emprego, precisamos de melhores condições de trabalho, seja exatamente para esse novo futuro de pós-pandemia, né? Desses processos criativos, como eles vão acontecer, seja no campo da produção, da fruição, da circulação e do próprio financiamento. Bem, eu posso ir aqui encerrando para passar aqui para a fala, mas eu vou trazer só uma informação que ela já, lá no comecinho do processo da Lei Aldir Blanc, quando a gente foi recebendo os materiais para estudar, um dado me chamou muita atenção, que é com relação a gastos e investimentos nos processos de gestão. Sobre transferência de recursos financeiros federais no Ministério da Cultura aos municípios brasileiros por meio do SINCOMV, entre 2008 e 2018. Eu entendo, inclusive, que passa aí por um período fértil de construção de políticas culturais, talvez mais assertivo, né? Que é exatamente da onde vem aquela questão da memória, que a Selma fala, assim, a gente tem uma memória de um momento em que as coisas caminhavam, né? Então, no meio disso, em meio a esse período, nós temos um dado apresentado pelo Conselho Nacional de Municípios. O presente estudo trata sobre convênios e contratos de repasse que foram celebrados entre municípios brasileiros e o Ministério da Cultura, nos anos de 2008 a 2018. Consta que, dentre os 5.570 municípios que compõem o Brasil, somente 671 celebravam convênios e contratos de repasse com o MINC, entre os anos de 2008 e 2018. Ou seja, apenas 12% dos municípios, nos últimos 10 anos dentro desse período, faziam esses instrumentalizavam, né, esses processos de convênio e de repasse. 36,8% do Sudoeste, 27,7% do Sul, 1% no Nordeste, 7,7% no Norte, 4,8% no Centro-Oeste. Eu acho esse dado extremamente complexo, e ele é anterior ao processo da pandemia. Então, na realidade, o nosso setor já vinha num processo de uma fragilidade muito grande. Mesmo a gente tentando construir essas políticas públicas, tentando aí construir e consolidar um sistema nacional de cultura, né? Exatamente esse sistema que ia irrigando os sistemas estaduais e municipais, o recurso, o financiamento, ele não chegava. E aí tem uma questão que vai se consolidar numa outra pesquisa, que aí eu fecho aqui a minha fala, a pesquisa de 10 anos da economia da cultura no Brasil, impactos do Covid, um relatório a partir do painel de dados do Observatório Itaú Cultural, que fala o seguinte, dificuldade de execução, uma das falas, né, assim, como se fosse apontando, a dificuldade de execução dos recursos destinados à cultura é muito grave do que a redução gradual da dotação orçamentária. É muito mais grave do que a redução gradual da dotação orçamentária. E é provável que no ano de 2020 seja ainda pior, justamente em um momento em que tanto se fazem necessárias políticas assertivas e investimentos no setor. Então, eu fico tentando entender, e aí no caso mesmo da própria Aldir Blanc, a gente entende a dificuldade, inclusive, das gestões municipais de receberem e executarem esses recursos, né? Da fragilidade administrativa dessas gerências culturais, dessas secretarias, desses departamentos. A gente sabe que com o sistema, com a implantação do sistema, nós tivemos aí uma ampliação, as secretarias, muitas de cultura, elas foram se desmembrando, né, daquelas secretarias complexo, de lazer, juventude e tal, e depois de um tempo, vamos dizer, 2014, 2013, a Selma pode, inclusive, me corrigir com relação ao ano, nós tivemos aí um encolhimento, ou seja, um retorno dessas secretarias para dentro desses complexos que tratam de diversas políticas, né? Então, eu fico pensando que essa fragilidade das gestões voltadas para o campo cultural, elas também vão impactar no nosso cotidiano, né? Na nossa forma aí, nessa questão que a gente está discutindo aqui com relação à própria empregabilidade, ao próprio fomento do setor cultural.
Então, nesse momento, eu vou ficando por aqui e fico também aqui disponível para a gente continuar esse papo que nos interessa por demais. Valeu, Andréa. Muito, muito interessante o que você nos traz aqui, né? Esses dados todos. A gente percebe aí, através da sua fala, a gente pode ter uma ideia, né? dessa montanha-russa, né? que a gente está vivendo aí a partir de 2016, quando a gente teve um impacto, né, na política brasileira, que foi o impeachment da presidenta Dilma, que, na sequência, tivemos um achatamento da política cultural, culminando na extinção do Ministério da Cultura, e aí veio a pandemia. Né? Fora o que aconteceu também nas eleições de 2018, né? Que o que a gente vive hoje é, a gente vive hoje essa tragédia, e aí, claro, se expandindo não é primazia do setor cultural, mas se expandindo para todos os setores da economia brasileira, enfim. Mas aí a gente, voltando aqui para o nosso tema, né, você traz essas informações, eu estava aqui fazendo a checagem com outras que eu tinha, que eu tenho, né, que eu pesquisei, e aí nessa questão que envolve os postos de trabalho, né, e as empresas do setor criativo, que inclusive, né, que empregam muitos desses trabalhadores e trabalhadoras da cultura, numa pesquisa, num estudo feito pela FGV, Fundação Getúlio Vargas e Sebrae, né, de maio a junho de 2020, com mais de 500 empresas entrevistadas, né, 546, para ser mais preciso, setor cultural e criativo do Brasil, o setor representava, em 2019, 190,5 bilhões, após um crescimento que vinha de 4,6, né, de 2018. Já em 2020, teve como resposta das empresas que 88,6% registraram queda no faturamento, obviamente, né? 63% tiveram que paralisar as atividades, e aí quase 20% realizaram demissões em massa devido à pandemia. Segundo o estudo, o setor só deve retornar ao PIB de 2019 em 2022, com perda estimada de quase 70 bilhões, queda de quase 20%, 18,2%. Então, assim, o prognóstico não é muito bom, né? A gente tem aí um desafio muito grande, né, dessa retomada, né, do setor cultural, da economia criativa, dos postos de trabalho, enfim. E aí a gente talvez compreender ou vislumbrar que a Lei Aldir Blanc foi importante não somente pelo suspiro financeiro que deu para o setor, mas também para o fortalecimento do setor cultural, dos trabalhadores e trabalhadoras da cultura como um todo. Eu acho que isso, como você trouxe na sua fala, foi uma conquista desse setor, desses trabalhadores e trabalhadoras, né? Não foi de graça. Nós não teríamos isso se não tivesse ido às ruas, tivesse lutado por isso, tivesse feito barulho nas redes sociais, enfim, né? não tivesse feito a articulação política necessária. E aí a gente tem agora, né, pela frente, um novo desafio, que a gente pode conversar aqui no segundo bloco, que é a Lei Paulo Gustavo, né, que também está se apresentando agora, que está aí sendo trabalhada mais uma articulação dos trabalhadores e trabalhadoras, para que possa garantir aí novas conquistas, né, a geração de emprego e renda no setor. E aí a gente conversa um pouquinho mais sobre isso aí, que também vai ser está sendo já, uma nova luta, né, do setor cultural, tá certo? Então é isso por enquanto, queria te agradecer, pois não, por favor. Antes, eu não sei se eu extrapolei meu tempo. Pode falar, fica à vontade, tá tranquilo. Rapidamente, só antes de encerrar, como, assim, eu quis trazer aqui a questão das políticas públicas, que eu acho que elas são muito orientadoras, norteadoras, né, nos caminhos aí que o setor possa vir a trilhar, abrindo portas, né, vendo aí novas possibilidades. Tivemos aí já acompanhando várias mudanças nessas gestões, e a gente vai vendo como o setor vai se comportando a partir desses olhares, né, diferenciados.
E uma questão que eu acho importante, que a gente está aqui dentro da universidade, falando sobre a universidade pública, a importância da pesquisa, e estamos trazendo aqui alguns dados, é exatamente o balanço que essa pesquisa do Observatório do Itaú Cultural nos traz. Ela diz o seguinte: num cenário ideal, deveriam existir dados nacionais oficiais consolidados, produzidos por um órgão específico, com um mandato e expertise na área, a partir de bancos de dados oficiais e confiáveis, de forma regular, visando a construção de séries históricas consolidadas, com emprego de metodologia internacionalmente referenciada, que permitisse a comparabilidade dos dados ao longo do tempo, e também com dados de outros países. Mas essa não é a realidade brasileira, em que temos muitos dados de pesquisas de espécies promovidos por diversos agentes públicos e privados com metodologias díspares. Ou seja, o que ainda salva o setor são essas ações isoladas. Nós não temos, então, dados consolidados que possam pautar o caminho das políticas públicas para o campo cultural, né? Além de não termos aí uma estrutura governamental, né, que possa realmente organizar essas políticas, nem temos dados que orientem essas políticas de forma adequada. Então, assim, só para a gente poder entender essa grande fragilidade do cenário, que não deixa de se relacionar com o tema da empregabilidade do próprio setor do campo cultural, tá? Isso aí. É isso aí, André. E essa falta de preocupação com a compilação desses dados, ela não é à toa, né? Ela é proposital, né? A gente pode dizer sim que ela é proposital para que não haja essa organização do setor. Enfim, a gente vai falando logo mais sobre isso também. E agora eu queria te agradecer por esse momento inicial e pela sua fala, pela sua participação valorosa. Aí você traz aí informações muito importantes para essa nossa temática aqui de hoje. E aí eu queria agora passar a palavra, convidar, na verdade, antes, queria convidar, né, o Doug de Paula, fazer aqui a apresentação a partir aqui da mini bio dele. O Doug de Paula, que é produtor audiovisual, com atuação na produção executiva e no campo da política audiovisual, atuou como presidente da Câmara Setorial do Audiovisual, na ADESE, dirigiu o mercado audiovisual cearense e também é membro fundador do CONE, Conexão Audiovisual Centro-Oeste, Norte e Nordeste. Doug, boa tarde. Boa tarde, Clístenes, a professora Selma, a professora Andréa, ao Samuel e a Bianca aí, que estão fazendo o intérprete. A começar também me audiodescrevendo, eu sou um homem branco, uma barbicha rala, grisalha, olhos também castanhos, com muita olheira, por sinal. Ao fundo, eu estou de camiseta vermelha, e ao fundo, no ambiente que eu estou, é um quarto, uma janela atrás de mim, paredes brancas e uma prateleira do lado direito, com alguns itens de escritório. E vamos lá, vamos começar aí. Eu imagino que a gente tem aí um texto para ser debatido e vamos passar adiante. Mais uma vez eu agradeço pela sua autodescrição. A gente vai exercitando isso a cada encontro, né, cada fala pública, e exercitando essa cidadania da acessibilidade. Doug, nessa linha aí do que a gente já conversou, que você estava acompanhando, eu queria só inserir aqui para iniciar o nosso bate-papo sua fala, né? Também ainda desse texto, que é da Mônica Bidese, tá? Da assessoria de comunicação do extinto Ministério da Cultura. Direcionada à Ancine, ela fala especificamente da Ancine. Um exemplo que merece destaque e comprova o vigor do crescimento cultural na atividade econômica é verificado nos números da Agência Nacional de Cinema. Apenas as produções audiovisuais foram responsáveis por uma geração de renda de 22,2 bilhões na economia, em 2013. O dado faz parte de um estudo da Ancine realizado entre os anos de 2007 e 2013, e mostra que o valor adicionado pelo audiovisual teve aumento real de 65,8%, uma expansão de 8,8% ao ano. Em 2007, por exemplo, o valor era de apenas 8,7 bilhões.
Estou trazendo dados de quando a gente tinha uma perspectiva de crescimento, né, que demonstrava a potência, né, do setor cultural, aqui destacando o setor do audiovisual, porque hoje o que a gente já discutiu até aqui, inclusive, já demonstra, né, que nós tivemos um retrocesso gigantesco. Né? E aí, a partir dessa provocação aqui, eu passo a palavra para você fazer a sua apresentação. Está contigo. Ah, ótimo, perfeito. Como a proposta sempre é a questão de discutir os desafios e perspectivas, né? A gente meio que lamenta sobre a condição atual do que está acontecendo com a Ancine hoje. Para quem não sabe, a Ancine completa em setembro 20 anos de existência. E, infelizmente, a gente está dentro de uma situação em que corrói ali toda uma estrutura pensada e orientada para o desenvolvimento da cadeia do audiovisual. Isso tendo em vista, pelo menos nos últimos anos, que foi talvez a política cultural mais bem elaborada e bem estruturada. Percebam que o Ministério da Cultura ele foi extinto, mas a Agência Nacional de Cinema não foi, né? E não pode, porque só quem pode extinguir uma agência é o Congresso. O Poder Executivo ele não tem essa autoridade para extinguir uma agência. Então, ela permanece ali ainda realizando seus trabalhos internos, burocráticos, sem nenhum start, por assim dizer, do investimento na cadeia produtiva do audiovisual, por orientações ideológicas, enfim, o que é lamentável, porque a cultura, como bem foi já tocado, isso é um bem intangível e que precisa ser melhor compreendido por todas as cabeças que assim pensam e que sentem, que vivem neste mundo. E direcionar, fazer um dirigismo dentro de um ambiente que não permite esse tipo de atitude, é para a gente algo a se lamentar. Mas eu queria, pegando aqui um pouco do que já falou a professora Selma, a professora Andréa, me vem à cabeça a fala da professora Selma do que diz respeito à questão da era de aquário, né? É uma era de transformações. E eu penso que, numa primeira análise, o século XXI vai passar por transformações brutais. O trabalho do homem está sendo substituído pela máquina, né? Então, a gente vê com perspectiva de que trabalhos simples, quer dizer, simples não, mas trabalhos que poderiam ser realizados pelo homem neste século, ele vai passar a ser realizado por máquinas, como, por exemplo, dirigir um caminhão. Assim, os Estados Unidos já se programam para que em 2025 os caminhões sejam autômatos, não precisa de motorista. E isso vai para as mais diversas áreas, da medicina também, enfim, da engenharia. Então, a quantidade de trabalhadores ou do trabalho ele vai ser afetado de alguma forma. E é preciso pensar como recuperar essa massa trabalhadora dentro de uma perspectiva positivo, porque se não tem emprego, também não tem renda, se não tem renda, também não tem consumo. Então, está diante de um quadro que precisa ser melhor aprendido, compreendido e superado, né? São crises que já estão programadas, mas se não houver inteligência suficiente, a gente não consegue superar e vai ter que conviver com essa crise aí por um bom tempo. Mas penso também que as ambiências da questão política também precisa ter, entre o poder público e o privado. Né? A gente foi duramente afetado pela questão da pandemia, mas isso não é uma peculiaridade do nosso país. Mas é uma peculiaridade você ter uma política desastrosa dentro do ambiente cultural na vigência da atual gestão do governo. Por incompreender, por não entender, não conseguir acessar a sua importância, desqualifica e considera que ele não é parte da solução, e sim é parte de um problema, o que é um erro. Se você imaginar que os Estados Unidos têm, dentro dos seus principais vetores econômicos de participação no PIB, a indústria criativa, como a do game e a do cinema, são ambientes que eles disputam mercado a mercado com vários outros países. Dentro da indústria do games, eles estão rivalizando sempre com o Japão. Dentro da indústria cinematográfica, com o advento dos streams, dos canais, né, a Netflix, a Amazon, e vem surgindo cada vez mais outros, a Disney já montou a sua própria rede de streaming,
percebeu-se que o mundo tem ali sua cinematografia muito mais complexa, muito mais ampla. Então, hoje a gente consegue visualizar, assistir filmes coreanos, filmes italianos, alemães, que naturalmente não viriam para mercados da América Latina, ou que você não veria na TV por uma questão editorial. Mas, através dessas plataformas, você começa a acessar e consumir. E isso tem feito com que a indústria americana se reorganizasse para tentar continuar rivalizando com esses ambientes. E o que me chama a atenção é que, na minha perspectiva, o poder público, um moderno poder público, ele precisa colocar na equação, se quiser resolver, se quiser superar o problema de crise, a questão econômica, tem que colocar a economia criativa dentro das suas discussões, né? Eu não falo isso só do governo federal. O governo do estado precisa estimular, precisa criar uma verdadeira rede de inteligência com os dados que já foram citados, inclusive pela professora Andréa. Assim, olha, isso precisa ser tabelado, isso precisa ser tabulado, compreendido, entendido e sempre superado, e na perspectiva de investimento, de crescimento e etc. O problema que me parece é que os gestores, por mais expertise que a gente reúna, nós temos grandes gestores aqui, estamos na presença de duas grandes gestoras dentro desse assunto, mas ao mesmo tempo parece não surtir efeito, o efeito ideal que se espera, principalmente dentro de um campo de um governo progressista. Então, falta a sensibilidade dos poderes vigentes de entender que essa equação precisa ser realizada incluindo a economia criativa, porque ela é, sim, um potencial gigantesco. Você imagina que, para citar um exemplo, no governo de São Paulo, o próprio governador, o João Dória, que na época era prefeito, estava ali no seu primeiro mandato e depois saiu, né, para poder disputar a eleição para governador, ele foi a um evento, um congresso de mercados de cinema, para atrair produções audiovisuais para o estado de São Paulo. Então, com isso, ele estava, além de atrair a atenção, onde você usa e utiliza a imagem do estado de São Paulo para promover a cidade para todas as telas do mundo, que acho que o filme era até o John Wick, que é um filme que foi lançado em 2019. E ele foi atrás desses investimentos para poder atrair. Então, você tem um ganho de retorno de imagem, isso pode ajudar a fortalecer a cadeia do turismo, isso também, você atrair um investimento desse porte, você gera emprego e renda num filme com porte de produção acima de 50 milhões, 40 milhões, que vão ser investidos dentro da cidade, com equipe, com produção, com artistas, com técnicos. Como bem já foi dito, são mão de obra super qualificadas, de valores bem maiores que praticado no mercado, como foi colocado aqui, acho que um valor de 5.400, a média, né? Então, é dentro dessa lógica que a gente sempre fica pensando e discutindo. E quando a gente fala de cinema aqui no Ceará, esse salto que ocorreu através dessas políticas que nós tivemos, é muito oriundo também do Fundo Setorial do Audiovisual, porque a própria estrutura do cinema, ela gera para si a própria receita. Então, esse dinheiro, quando entra na Agência Nacional de Cinema, que é através da Condecine, ela gera por ano 1 bilhão e 200 milhões de reais, que eles voltam para a cadeia produtiva, metade disso volta para a cadeia produtiva, os 600 milhões, para fomentar a produção. E o que é que faz o fundo? Ele participa dos lucros daquele filme. Então, assim, é uma maneira inteligentíssima de você ter ali um retorno, uma retroalimentação do próprio sistema e fazer com que ele consiga alcançar novos níveis de compreensão, de mercados, de patamares e de produção. Então, quando eu penso o audiovisual aqui no estado do Ceará, eu não penso só na tela de cinema do Ceará. Eu penso na tela de cinema do mercado latino-americano. Eu penso como é que eu posso chegar no streaming através da Netflix. A proximidade que eu tenho de uma abertura do mercado asiático. Mas quando você vai conversar com os gestores públicos, a compreensão é quase zero do que a gente fala e diz. Isso me assusta, porque a gente vê o potencial da cultura, da cultura como um todo, só que isso parece não sensibilizar o poder público, né? E por mais que a gente pense assim, mas vai ser tudo automatizado. Assim, bom, um robô ainda não consegue pensar um roteiro, fazer uma dança, um quadro. E se conseguir, vai conseguir fazer sem sentimento.
cultura, a arte é sentimento, né? É alcançar o intangível. O robô é uma máquina fria que pensa e executa. Então, isso ainda é de, a cultura, a arte, é aquilo que o, é um ofício muito nobre, sempre foi muito nobre para a sociedade em qualquer tempo. E, infelizmente, aqui no Brasil, estamos num tempo sem explicações, sem, é incompreensível, que não é razoável e é completamente incompreensível que tenhamos atitudes dirigidas do campo ideológico que não conseguem compreender, não conseguem trabalhar na perspectiva de que a cultura ela é um setor econômico extremamente complexo, extremamente importante e que precisa de atenção sempre. Quando a gente fala de soft power, isso é ampliado. A professora Selma, com certeza, já tem aí alguns estudos e dados com relação a esse tipo de prática, mas o soft power é aquilo que reúne tudo de uma imagem, de um simples filme que você possa perceber. Você olha, tem uma pessoa tomando um vinho. Aquele vinho, foi ao inserir aquele vinho dentro daquela cena, aquilo não se engana, aquilo ali é a indústria americana que está financiando para que aquele tipo de prática e de consumo vire uma coisa prática e cultural. É o estilo de vida, é o relógio, é a gastronomia, é a roupa, é a moda, é o lugar, é o turismo. Então, esse soft power ele é cada vez mais engenhoso. Londres já tá desenvolvendo o seu há muito tempo, já tem desenvolvido, na verdade, né? O Japão, idem. Os Estados Unidos sempre fizeram isso. E o Brasil, ele não consegue. Por mais ambiente que a gente tenha, olha que a gente está dentro da ADES, né? Assim, o audiovisual, a gente conseguiu assento dentro da Câmara Setorial do Audiovisual. A gente criamos a Câmara Setorial do Audiovisual dentro da Agência de Desenvolvimento Econômico do Estado. E mesmo dentro desse ambiente de economia, dentro desse ambiente de discussão, de desenvolvimento, a gente não consegue rapidamente ou simplesmente mostrar por A mais B que o setor cultural e o audiovisual é um setor econômico potente, é importantíssimo para a superação de crise, é importantíssimo para a geração de emprego e renda qualificados, né, como já foi bem posto aqui, e eu penso que vai ser esse o desafio do ano que vem e dos próximos anos. Não é só crescer, é recuperar aquilo que tínhamos e que funcionava, mas também dá um novo olhar, uma nova característica para aquilo que a gente imagina enquanto setor, enquanto economia. Porque a gente está falando de trabalho também, né? De emprego e renda, a gente precisa ter a perspectiva de que as pessoas que estão ali se dedicando na sua formação, seja dentro da universidade, dentro de um campo técnico, ou até mesmo buscando novas formações juntamente com as ONGs, festivais, dos mais variados também promovem informação, o que é muito bom e positivo. A gente vem melhorando a cada dia, a cada tempo, você vê os artistas ganhando novos espaços, novos destaques dentro do Brasil, fora do Brasil, no mundo inteiro. Então, imagino seja quem for o gestor, se ele é do poder municipal, se é do estadual ou do governo federal, tem que haver ali uma vontade política que compreenda também o nosso setor cultural como um vetor econômico de desenvolvimento e transformação social, principalmente no que diz respeito à nova era de Aquário, como disse a professora Selma. Bom, encerro aqui para a gente continuar aqui o debate e os diálogos, tá bom? Valeu, Doug, muito obrigado pela sua fala. Destacando aqui, quando você coloca que o fazer artístico, né, fazer cultural, é uma atividade nobre, única, como a Selma também colocou, né? Então, você precisa tratar disso com o devido cuidado, né, com o cuidado que merece, com atenção, e, claro, compreender essas particularidades, né, de quem faz um filme, de quem faz uma peça de teatro, de quem está produzindo, de quem está na técnica fazendo com que tudo aquilo aconteça, né? Então, assim, é uma cadeia produtiva diferenciada, né, sobre esse prisma que você coloca. E aí, eu gostaria, assim, como nós temos aqui 14 minutos, para ser bem, assim, britânico, na questão do horário, eu queria pedir que a tela, a câmera
da professora Selma, da Andrea, pudessem, né, ser ativados aí para participarem conosco. E aí eu já lanço aqui, para a gente otimizar o nosso tempo, a partir dessas provocações que o Doug faz, né, algumas possibilidades que se apresentam para nós, do que nós precisamos talvez fazer de imediato, não sei, de imediato ou a médio e longo prazo aí, para buscar essas alternativas de fomento à empregabilidade, geração de renda, postos de trabalho, enfim, né? O setor cultural voltar à ativa, né? Voltar ao patamar, pelo menos ao patamar que nós tínhamos em 2013. Então, ouvindo o Doug, eu já pergunto aqui para vocês, lanço aqui para a gente fazer uso desses minutos finais. Sensibilizar, convencer, envolver a iniciativa privada a investir na cultura. É um desafio? É importante? A gente tem como fazer isso? Né? Deixo aqui essa pergunta. O Sistema Nacional de Cultura, nós falamos sobre ele aqui, falamos da importância dele. Se ele tivesse, talvez, sido fortalecido, né? Mais fortalecido, principalmente nos governos progressistas que nós tivemos, talvez hoje a gente teria uma situação, um cenário melhor, mais favorável, tá? E a volta do Ministério da Cultura? É importante, é um desafio, a gente consegue? O Zé de Abreu está defendendo o Ministério da Cultura independente, né? Acho que a Selma, inclusive, colocou isso lá no grupo do Fórum de Produtores Culturais. É isso, queria lançar essas provocações aí para que vocês pudessem falar sobre isso aí nesses nossos últimos minutos. Por favor, fique à vontade. Quem gostaria de começar? Eu gostaria de dizer que você perguntou como sensibilizar, né? Vamos usar o soft power. A pandemia, colocando vários produtos culturais nas telas das pessoas, é uma espécie de soft power, foi uma espécie de forma de mostrar a importância da cultura, né? Como sensibilizar. Eu estava conversando, não sei se era aqui mesmo, antes, ou com outra pessoa, sobre isso ser uma questão estrutural, né? De como a cultura ainda tem uma necessidade do reconhecimento, de tudo isso que a gente fala, é do reconhecimento. A gente falou de todas as potencialidades, falamos dos problemas, né? Mas o que é maior, as potencialidades ou os problemas, né? Acho que eu continuo achando que nós continuamos sendo mais potentes do que temos esses problemas. Então, se o SNC vai voltar, se o MINC vai voltar, tenho certeza que tudo isso voltará. Por isso que eu acho que o que nós temos que fazer, os desafios agora, né, eu vou até repetir o que eu tinha dito, o desafio da gente agora é se preparar, né? É se preparar, é se fortalecer. É um momento tão importante, inclusive nós estamos nos preparando. Quando a Lei Aldir Blanc veio e que promoveu a lei, não o governo federal, tá, gente? A lei foi fruto de uma batalha do movimento artístico, mas alguns parlamentares progressistas. A lei veio e que promoveu essa distribuição de recursos, esse repasse de recursos, foi o Sistema Nacional de Cultura acontecendo, quer queira, quer não queira, meu amor. Sabe, o antigo fundo a fundo, né, todo mundo dizia, ai, como é o sistema de saúde tem fundo a fundo, por que o sistema de cultura não tem? A gente acabou atravessando, o tempo foi atravessado e ele aconteceu. Então, nós já temos uma experiência. E os políticos, gestores dos municípios, já perceberam que tinha gente, sim, que vive de comida e que precisa de dinheiro para comer. Né? Um exemplo grande do desconhecimento. Selma, seu microfone, Selma. Selminha, seu microfone, você está me ouvindo? Nós estamos... Um, dois, três, testando. Voltou, ok. Então, para concluir, um exemplo do desconhecimento dos gestores foi quando do lançamento do auxílio emergencial, que se pensou e abranger 10 mil pessoas no estado do Ceará. Né? Os recursos eram para 10 mil beneficiados. Quantos se inscreveram? Mais 19 mil, né, gente? Eu não sei o número exato. Mas mais de 19 mil pessoas, o dobro do que se pensava. Ainda bem que o nosso governo decidiu pagar a todos.
né, que isso foi um ato maravilhoso, inclusive merece o reconhecimento aqui, né, mas olha como não tem a noção, é como o Doug diz assim, há um problema, Doug, e é estrutural mesmo, é um desconhecimento da importância da cultura e da economia criativa para o desenvolvimento do Brasil. O Domenico De Masi, quando ele falou sobre o ócio criativo, né, o sociólogo italiano, estava falando disso, gente. As máquinas vão ocupar os espaços, os tempos de trabalho vão diminuir e as pessoas vão usar o tempo para quê? Porque a humanidade não está diminuindo a quantidade de pessoas. Vamos trabalhar a criatividade. E já que estamos no sistema capitalista, temos que promover a cultura como produto de produção e de consumo. Para mim é tão simples. Para eles é bom que fosse. É isso. Excelente, Céu. Obrigado. Andréia, Doug, fique à vontade para... Amei esse para mim é tão simples, né, Céu? Parece, eu acho extremamente complexas as perguntas do Clístenes, porque são aquela história, né? A gente sabe as respostas, mas a gente não tem a ideia de quando isso vai se transformar em realidade, né? Que é assim, é um pouco que a gente vive no campo cultural, né? A gente sabe que isso é certo. A gente sabe que tem o edital, não sabe quando é que ele vai sair, a gente sabe o que é que demanda o segmento que a gente representa, mas a gente não sabe se vai conquistar a política que retorne, né, essas demandas, então a gente vive nessa questão do tem, mas não tem, tem, mas está faltando. Né? Eu acho que a gente precisa retomar esse rumo da política. Como eu falei, eu acredito muito que a política pública ela dá o tom, inclusive, do mercado. Né? Então, assim, as coisas se estruturam a partir de uma visão estruturada e planejada de uma política pública que entende aquele setor. Isso acontece em todos, acontece na educação, acontece na saúde, e estava, de uma certa forma, sempre a gente tem umas aspas e, né, uns parênteses para colocar, de uma certa forma acontecendo no campo cultural, né? Quando a gente vinha num movimento, né, de construção da institucionalidade às demandas e aos movimentos. Quando você começa a ter essa institucionalidade, quando passa para as agendas estratégicas, passa a ser discussão dessas gestões, né, essas determinadas temáticas, então você vai ganhando aí alguns retornos. Isso é que nós não temos hoje. Nós não temos uma secretaria, a secretaria está em algum lugar que nós não sabemos aonde é, passando de um ministério para o outro, sem fazer o menor sentido dentro de uma discussão macro, e aí é como o Doug colocou, né? Vendo aí o desperdício econômico, né? As injustiças, o que nós estamos passando com relação a desemprego e a possibilidade de fomentar postos importantes de trabalho e espaços que fomentam diretamente a economia, principalmente, e aí a gente pode falar, não dá nem para listar aqui, né? Assim, dentro dessa diversidade do setor cultural, se a gente for falar de segmento por segmento, né? Então, essa incompreensão desse momento, né, dessa surrealidade que a gente está vivendo aqui, a gente precisa, eu acho que o primeiro, que talvez os primeiros passos é colocar essa política nos trilhos, né? A reorganização da política cultural, entender as novas metas, planejar isso para o futuro, revisitar o nosso Plano Nacional de Cultura a partir das metas que tinham sido traçadas. Nós estamos nesse momento de revisitar. Espero que não seja a partir dessa gestão. Essa gestão não tem competência nem condição de fazer isso. Nós construímos um plano com ampla participação social, com delegados, com conferências municipais, com conferências estaduais, estudando, discutindo e debatendo a política cultural que a gente queria para o país. Se nem ali, naquele momento, nós conseguimos chegar no ideal, o que dirá agora? Que nada temos. Né? Se a gente for imaginar. Então, eu acho que a gente precisa, talvez a palavra seja essa, se livrar deste momento para a gente conseguir colocar, então, esse pensamento de construção de políticas sérias, responsáveis e comprometidas com a realidade
do segmento. O segmento mudou muito, cresceu muito, tem muito o que dialogar, como o próprio Doug e a Selma colocaram. Nós temos aí muito a apontar dentro das várias linguagens artísticas e dos vários segmentos, porque aí não são só política para as artes, quando a gente fala política para a cultura, são para os segmentos. Nós temos os povos originários vivendo o que eles estão vivendo, né? Os afrodescendentes, enfim, nós temos aí um guarda-chuva amplo que as políticas culturais atendem, né? Um público amplo. Então, acho que a primeira coisa é isso, exatamente para a gente poder fazer o rito de passagem como ele deveria ter sido feito. Quando começou a se pensar em ferramentas como editais e tal e tudo, era um processo e um rito de passagem. A gente precisava chegar na sustentabilidade. O que é sustentabilidade? Entender que existe uma economia da cultura que precisa se viabilizar, que precisa se efetivar. Linhas de crédito, linhas de financiamento, agências pensadas e estruturadas, estudos aprofundados das cadeias produtivas. Então, tudo isso precisa chegar para a gente falar de economia feito gente grande. É nesse lugar que nós não chegamos ainda. Então, eu acho que é um pouco isso. A gente acaba se exaltando porque também é muito apaixonado pelo setor e quer que as coisas caminhem, né? Mas é um pouco isso. Aí, complementando aí a André e a Selma, isso, assim, você olha, o Ceará anunciou para os quatro cantos do mundo dizendo que tem aqui um dos maiores emprocamentos de transmissão tecnológica, né, que é a Angola Cable. E você pensar assim, não, mas eu vou só ceder o mar e o cabo de passagem. E não se aproveitar disso em lugar algum. Olha, se eu estou falando que é o maior transmissor de processamento de dados, no momento em que a gente está, onde tem a Netflix disputando por isso, tem a Amazon disputando por isso, você não atrair esse tipo de investimento para o Estado do Ceará, me parece absurdo. Então, numa reunião de negócios como essa, você só leva quem? O seu secretário de infraestrutura, o seu secretário de fazenda, que vai dizer quanto é que vai operar e vai ganhar em cima daquilo daí, e acabou-se. E cadê o secretário de cultura, que não está lá para poder sugerir investimento nesse tipo de plataforma? Nem convidado ele é. Então, assim, o que eu penso é que gestor moderno, para viver no século XXI, tem que virar a chave. O século XXI está mostrando para a gente que é um momento de superação e que a gente precisa entender que o mundo mudou. E se a gente não mudar a nossa forma de pensar a economia, o Brasil vai continuar no mesmo buraco que ele está. Infelizmente, é isso. Assim, por termo de perspectiva, infelizmente, eu penso que o primeiro passo é mudar a chave. Tem que virar essa chave de alguma forma. É isso aí, virar a chave. Bom, gente, estamos chegando ao final aqui do nosso encontro, dessa mesa maravilhosa. Queria agradecer cada um de vocês, Selma Santiago, André Vasconcelos, Doug de Paula, grandes amigos e, mais do que isso, né, grandes profissionais, militantes, defensores, lutadores, trabalhadores e trabalhadoras da cultura, de fato e de direito, que o sangue está correndo aí, né? É por isso que a André fala em se exaltar, porque a gente se exalta mesmo quando está falando daquilo que a gente gosta, daquilo que a gente ama e daquilo que a gente defende com unhas e dentes. Queria agradecer ao Edvander Pires, ao Samuel Santos, à Bianca Farias, à minha amiga Joana Páscoa, que não está aqui, mas deve estar curtindo esse programa. Queria agradecer também a toda a equipe, né, do EmpregaCast e do Plurisaberes, Biblioteca de Ciências Humanas da UFC. É isso aí, muito obrigado. Passo agora para o Edvander fazer a finalização e até breve. Obrigado, Clístenes. Estiveram conosco aqui neste episódio especial Selma Santiago, André Vasconcelos, Doug de Paula, sob a mediação de Clístenes Braga, participação aqui dos intérpretes de Libras, Bianca Farias e Samuel Santos, aqui como host, edição e direção técnica Edvander Pires e o apoio na direção técnica Crisângela Amaral. Nós agradecemos e temos um próximo encontro muito em breve aqui no canal e na Podosfera. Muito obrigado. Tchau, tchau.